estamos acompanhando aqui a entrega da alimentação escolar para as unidades de ensino de Caxias. Serão distribuídas aos estudantes e às famílias nesse período agora de pandemia. E os profissionais da Secretaria Municipal de Educação, Ciência e Tecnologia estão chegando para poder fazer esse trabalho de entrega. Aqui na escola Eva Silva Magalhães. Thank you.